Boa tarde, começa agora o Link Sebrae. No programa de hoje, vamos falar sobre o desempenho do setor de franquias no primeiro semestre do ano e quais são os cuidados para quem pretende investir nesse tipo de negócio. A Associação Brasileira de Franchising divulgou nesta tarde mais um balanço do setor. E o crescimento no primeiro semestre foi de 8% em comparação com o mesmo período do ano passado. Isso significa que nos primeiros 6 meses do ano, as franquias faturaram R$ 74 bilhões de reais. E para falar sobre esse tema, estamos aqui com o consultor do Sebrae São Paulo, Rodrigo Palermo de Carvalho. Tudo bom, Rodrigo? Tudo bem. Bom, Rodrigo, ó, há um tempo já o setor de franquias já tem apresentado um resultado positivo, né? Qual que é a avaliação que você faz desse novo balanço que eles divulgaram hoje? Na verdade, não é uma surpresa, o resultado desse balanço. Normalmente, o empresário que quer empreender através de franquia, esse é um caminho muitas vezes natural, ó. É uma opção, muito comum. E num mercado em crise, com alto desemprego, uma série de coisas, as pessoas buscam alternativas. E uma das alternativas é justamente empreender através do franchising, que já tem um modelo, às vezes, já testado, consolidado no mercado. Então, é uma porta de entrada, muitas vezes, fácil do empresário estar buscando a sua alternativa. Rodrigo, como você falou, franquia é um setor que já gera muito interesse de quem quer abrir um próprio negócio, né? Inclusive, na Feira do Empreendedor, é um espaço que tem bastante procura. Que recomendação que você pode dar para essa pessoa que está pesquisando investir em uma franquia? Bom, primeira coisa é a pessoa fazer uma autoavaliação. Essa autoavaliação para saber se ela tem o perfil realmente de ser empreendedor, né? Porque não é que eu comprei uma franquia que o resultado vem, está pronto. Na verdade, ela vai ter que trabalhar e se dedicar muito. Então, ela tem um perfil para ser empreendedor, a família vai estar apoiando, ela tem uma disponibilidade financeira não só para comprar a franquia, mas para se manter por um tempo até realmente vir o resultado. Ela tem que fazer todo esse tipo de autoavaliação, analisar o mercado, o que que ela gosta de fazer para buscar uma coisa que gosta, mas não necessariamente um hobby, um gosto, significa que vai ter um resultado, que ela tem um perfil para trabalhar naquele segmento. Então, por exemplo, se você gosta de cozinhar aos finais de semana para os amigos, não significa que você vai se dar muito bem em abrir um restaurante para trabalhar de segunda a segunda. Na cozinha, no estoque, no preparo, na gestão de pessoas, uma série de coisas. Então, essa autoavaliação é muito importante. Depois, é necessário fazer um trabalho de estudo, né? Estudo desde de um preparo de como que é você fazer a gestão de um pequeno negócio, como você conhecer profundamente a lei do franchising, né? Quais são as regras, quais são as implicações, né? Conhecer muito bem o que é o COF, que é a circular de oferta de franquia, que dita todas as regras da relação entre o franqueado e o franqueador. Tá? Depois, a recomendação é que ele vá a campo, vá fazer pesquisa. Pesquisa naquele segmento em que ele está interessado, quem são os franqueados, conversar com os franqueados da rede, do segmento que ele tem interesse. Não só da rede que ele está pretendendo abrir uma franquia, mas com concorrentes dessa rede, para entender quais são as dificuldades, quais são as boas práticas, o que que eles recomendam para que esse empresário tome a decisão correta. E por último, uma vez escolhido, estudado muito bem a circular de oferta de franquias que ele vai ter que solicitar para a franqueadora, ele vai ter que ter dedicação integral com relação a isso e continuar toda a parte de trabalho, estudo, pesquisa, porque isso vai fazer parte da rotina da vida dele. Bacana. Bom, e a ABF também divulgou hoje que o saldo de abertura de unidades em relação ao fechamento continuou positivo em 1,9%. Mas franquia também fecha, né, Rodrigo? Exatamente. Né? Que significa que você comprou uma franquia que sua vida está resolvida, tá? A franquia é apenas um modelo de negócio que já vem com algumas estruturas ou modelos testados, né? Mas você tem todo o trabalho por trás disso aí. Você vai ser o empresário, você vai ter que se dedicar, você vai ter que estar à frente do negócio, senão você não vai ter resultado. E normalmente o que acontece é que o empresário muitas vezes não fez toda aquela série de pesquisa, trabalho, autoavaliação e colocou o dinheiro e acha que o resultado veio fácil. Então, não é bem assim. Por isso, ele tem que se dedicar para buscar o seu resultado
o modelo que ele escolheu. Uhum. E o Sebrae consegue ajudar esse empreendedor nesse caminho aí? Em todas as fases que eu citei anteriormente. Né? Desde o momento da autoavaliação, para saber se ele tem o perfil de ser empreendedor ou não. Né? Em treinamentos para conhecer um pouco sobre o sistema de franchising. Na parte de orientação empresarial, na parte de gestão, marketing, finanças, a gente tem toda a estrutura, inclusive para quem já empreendeu, já está com a sua franquia aberta, está sentindo alguma dificuldade ou está indo bem, mas quer se aperfeiçoar ainda mais, o Sebrae está à disposição aí para estar dando toda a orientação para esse empresário. Bacana. Obrigada, Rodrigo. Obrigado. Bom, e se você ficou com alguma dúvida, pode fazer suas perguntas nos comentários que a equipe de atendimento vai responder. O Link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na página do Facebook, no nosso canal do YouTube e no Periscope. Obrigada, Rodrigo. Obrigado. Obrigada, pessoal, e até amanhã.